parte 2 que eu parei de gravar. Olha pra cima um. É queima? Ó. Isso queima? Não, Pode pegar? pode. Eu vou filmar mais de perto. Olha, gente. Parece que eu tô do lado. Olha, vai longe, ó. Eu vou, acho que eu vou e aí, tio. Tem que passar pelos matos aqui, ó. Então põe. Vai ficar mais alto. Você acha que isso daí fica mais? Ó. Tio. Coloca esse daqui, ó. Tá pesado. Coloca esse, tio. Não, tira a mão daí. Por quê? Tinha aí, louco. Então, desculpa. Deus do céu, você fica com a mão toda espetada. Lembra que eu te mostrei calor? Ah, agora eu vou morrer? Não. Não porque eu te alertei. Isso aqui é grande, hein, bicho? Ó que meu tio é forte. Ô, bicho, isso aqui é grande, bicho. Isso aqui é meio tá. Bicho do céu. Eu vou te seguir, tio. Esse aqui tá lá para apagatão. Ô tio, era pra estar lá em cima. Dá pra ver, né? Gente, vou fazer... Eu vou fazer uma transição. Ai, pera aí. Ai. É muito suja, gente. Voltei. Só que agora não mudou nada. Transição à toa. Vou seguir o tio. Vai que eu vou morrer. Ele morre junto. E eu não sei pra onde que eu vou. Eu te salvo, você não corre muito não. Olha o meu tio se entala. Ele é o parente do meu vô tio. Começou a doer aqui, olha. A gente vai lavar tua mão, peraí. Eu vou parar de gravar.